Um pouco atrás, lá no top, o robô vai voltar. Olha, pode ter essa eliminação agora. Não tem mais mana, praticamente nenhum dos dois lados. Vai pro flash, fica nisso. Não tem abate. Robô veloz, corre da tentativa do Yang, que não consegue a eliminação. Que perigo. Ele vai pra cima de qualquer um, tá muito tanque, tá diante do guardião, fazendo a gente toca na CP. Olha só, as da manga buscando o toque, as turmas assim, você que é isso? O que é isso? A lanterna no infinito e além, mais um resgate, e agora...
Red prova pro Brasil.